Welcome to USA 2 Ride, the show where Eduardo and Julie hit the roads on two wheels to bring you the best of the motorcycle world. We will talk to experts, shop owners, and mechanics and share the best places to go, maintenance tips, stories from the road, and much more. Rev up your engines. Here is Eduardo Schneider and Julie Maioli. Boa noite, começando mais um USA to Ride On no rádio diretamente dos nossos estúdios AM 1470 WNN no sul da Flórida. Hoje a gente da linha telefônica abre o canal para vocês participarem através do telefone também 1888 565 1470 para quem está aqui nos Estados Unidos. Ah, você também pode assistir a gente ao vivo. A gente está agora no wwwnnradio.com. Você vê. A minha carinha e a da Julie na sua tela do computador. E a gente também transmite ao vivo pelo iHeartRadio e o TuneIn. Além do que, você pode contar com a, no, nossos comentários, nossa conversa. Absolutamente. No facebook.com USA2Ride. E mandar um e-mail direto pra gente no info.usatoride.com A gente vai começando o programa hoje com um convidado muito especial. Ele é o... O coach e um dos líderes do Independent Motorcycle Skill Team, que a gente conheceu uh, o, a performance deles no Daniel Beach, Beach Vintage Show. Exatamente, uhum. Eduardo. E você, inclusive, fez uma filmagem fantástica. Uh, que eu acho que a gente tem para o show de hoje à noite? Bom, nós temos hoje o lançamento da Indian, que vai ser algo espetacular que o meu amigo aqui, Eduardo, vai contar para vocês. Porque isso já, quando eu vi o negócio, ele já ficou arrepiado. Não é nem justo. <laughs> e nós temos também um restaurante no sul da Flórida que é absolutamente uh, atípico. Uh, é caminho de Key West, então é outra peculiaridade do nosso programa de hoje. Bom, a gente vai começar hoje, obviamente, uh, falando com o Jeff Clark. Para que vocês saibam, o Jeff Clark é um policial da cidade de Miami Springs. E uh, de moto, foi trabalhou de moto durante muitos anos e ele é um dos capitães do do Independent Motorcycle Skill Team. Uh, ele está aqui com a gente hoje, ele não fala português. Então, pois é. a gente vai. Não vai ser um problema, Jeff. <laughs> Nós vamos fazer um meio um campo aqui. Ok. Good night, Jeff. Welcome to the show. Boa noite, Jeff. Bem-vindo ao show. Thank you, thank you very much. It's our pleasure to have you with uh, us and with uh, our. Brasilian people that is listening us. É um então, grande bem. prazer ter, ter você é aqui com bom. a gente e falando com a nossa audiência no Brasil, uh, Julie. A gente tem muitas perguntas para o Jeff, Temos, então sim. vamos lá, comece aí. Uh, basicamente, como, como começou o Independent Motorcycle Skill Team? É a missão do grupo? Essas coisas todas? De que forma esse grupo se formou e, e é o Essa que a gente vê hoje. So, Jeff, how did the Independent Motorcycle Skill Team started and what is the mission that you guys have with this group? We started together with a group of uh, riders that just wanted to be better and safer on the street. the idea do, do, programa, do, programa do, do Independent era um grupo de pilotos que simplesmente. We started with, practicing with our skills, just making slider, uh, tighter turns at slower speeds. This is all slow speed, skill como a gente sabe, né, Joly, o o, Segurança o grande desafio, em primeiro lugar, Exatamente. Né? E o grande desafio que a gente tem muitas vezes é fazer aquelas curvas, né, bem fechadas com a moto, que às vezes a gente tem um pouquinho de dificuldade. E o interessante é que eles lidam com Principalmente, motos pesadas. Exatamente, era o que eu ia dizer. A habilidade do grupo do Jeff é com motos que são bastante grandes. Uh, vocês devem ter visto o nosso vídeo. São motos de, de porte bem grande e de difícil condução. Eu tenho, eu piloto moto pequenininha, que é fácil de, de mudar de, de rota, tudo muito fácil. Aliás, aliás Julie, King é difícil. Aliás, Juli, quem está assistindo a gente ao vivo agora pela www.nhádio.com uh, pode clicar no ícone da TV e assiste o vídeo do, Moros, do independent ao mesmo, mesmo tempo. Ah, que mais? Então vamos lá, Julie. Bem, uh, nós temos assim algumas uh, questões. Se alguém que estiver assistindo a gente hoje e quiser contactar o grupo de vocês para algum espetáculo, qual é a disponibilidade do grupo de vocês? Uh, vocês estão durante semana, fim de semana? existe algum valor para isso como que o grupo se disponibiliza para os shows so jeff uh, how do you guys put yourself together uh, for the shows or is, is that something that people have to pay for it how does it work no we do uh, beneficial shows for free most of our shows we, i mean we have to practice of course we practice two to three hours every weekend mm. and it's a building it's a continuous it's all year of practicing and putting things together and we put in and take out pieces of our performance and it's to promote safe riding shows anybody what they can do if they practice. É isso que era uma outra pergunta que eu ia fazer sobre o tempo e, e quanto tempo leva para ter essa prática toda bom, tá aí... e pois é e a admissão para poder fazer parte do grupo deles é, como que, bom, como que Jeff, é isso? Bom, o Jeff, o Jeff respondeu, primeiro, ele respondeu a primeira pergunta, o Jeff respondeu que Uh, eles na verdade são um grupo que fazem trabalho beneficente, ou seja, não existe uh, custo, não tem uhum. não tem preço para ter eles basta uh, convidá-los e uh, existe um trabalho intenso de treinamento e de, e de prática, né, para que eles possam realmente Com alcançar certeza. a perfeição que inclusive a gente está vendo no, no vídeo agora que está no nosso na nossa página no homepage do usaiteride.com e no nosso Facebook também uh tu pode fazer essa pergunta para ele na questão do teste de admissão se existe como é que a gente faz para se eu quisesse hoje ser participante do, do independent Jeff um, Julie, Julie Julie rides a sports bike a Julie a Julie é uma piloto de, de moto de esporte um, uh, let's say if she wants to join independent motorcycle skill team Uh, what are the requirements for her to do so? Então, a minha pergunta é, uh, se a, se a, se alguém quiser, no caso da Julie, se ela quiser uh, participar do in, do motorcycle, uh, do independent motorcycle skill team, o que que ela tem que fazer e que equipamento ela tem que ter? Well, we practice when the new rider comes in to building their skills to be the best rider that they can be in tight services or tight spaces. However, most of the Go fast type of bikes, do not make tight turn <laughs> oh, A resposta do Jeff é, é que a ideia do, do, do programa deles, inclusive, é de transformar você no melhor piloto que você pode ser. Uh, ensinando como fazer aquelas curvas fechadas que eles fazem no show deles, inclusive. E uh, obviamente uh, não é algo que você conseguiria fazer numa R1, numa Yamaha R1, ou numa Kawasaki Ninja. Certamente. Ok. Uh... Como está a agenda do Independent hoje? What do you guys have scheduled for Independent right now? Uh, well, after our practice, our next performance will be in Leesburg, Florida, for the Leesburg uh, Motorcycle Bike Week that they have, which is in April. Okay. Então, o próximo evento que eles têm uh, planejado, é o evento de Leesburg, que é um encontro oh, de perfect. de motocicletas, em Leesburg, em, em março, right? In, I think it's in April. In April. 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 Desculpa. In April. Um, inclusive, isso uh, traz uma, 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 outra, uma outra pergunta que eu queria fazer para ele, que é o seguinte, uh, os treinos de vocês são aberto ao público? Jeff, is, are your practices open to the public as well? Yes, of course. People can come watch. It's not open to writing in the middle of people that yes. mm -hmm. already know the performance. Um, but we start off with writing, just one person seeing what they can do, then we start with two and we put more people, because it's totally different when there's somebody three feet next to you. Né, Julia? Uh -huh. é, eu acho que quer dizer, vale a pena você ir lá olhar para você aprender um pouquinho mais também com eles. Com certeza, sempre se aprende mais, né, Eduardo? <risos> <risos> um, o treino deles é aberto, uh, mas obviamente que eles limitam um pouco o número de pessoas e até o espaço que eles têm para treinar é um pouco Pela menor. Pela segurança, Exatamente. Óbvio. Então, a segurança, uh, uh, safety is the number one concern. Number one before anything. É. We always wear our safety equipment, and if you're not willing to ride or wear your safety equipment, we don't want you on our team. Uh, ah, Jeff? Okay. É. Dizer uh, isso pessoal. A questão é sempre segurança, a prioridade do grupo, tanto na no pilotar como em se equipar. Sempre usar equipamento de segurança, que é uma coisa que todos os pilotos, independente do tipo de motocicleta, do tipo de, de passeio, do tipo de atividade, deve priorizar. Segurança sempre em primeiro lugar. Mas tem uma outra coisa que eu acho que, que é muito interessante. Eu queria saber o perfil desses de, dessa, desses pilotos Bom, do Israel. Bom, gente, a gente, inclusive, já sabe, o Jeff já conversou o Jeff com a é, gente. É policial. Policial okay. da cidade de Miami Springs, que fica yes. ali a mais ou menos 20 minutos do centro de Miami, pro, na direção norte. Uh, uma cidade pequena, inclusive, que ele está acostumado a lidar com brasileiros uh, né, na, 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 na região Brazilian de Miami. People. <risos> <risos> um, e, uh, então, vamos lá, uh, Julie, você faz a, a, tua, a tua pergunta. Não é sobre isso, é sobre o, o tipo de o perfil ah, dos, dos you, pilotos Jeff, uh, okay, this, this que is... estão hoje no grupo. Que, que por exemplo, o Jeff sabemos é que um é policial. policial claro. Mas qual é uh, the profession, the the job of the the most of the, the people that participate of the group? The, the profile, yeah, the, a little bit yes. of the lifestyle of the people there. Most group. everyone else besides myself either uh, own their own business. They're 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 in all walks of life. Just motorcycle riders. Um, one owns a boat company. One does uh, electric uh, uh, electrician. Um, one guy cleans. Uh, does a like a bike detailing. They're, they're all walks of life, but we're all brothers and, and sisters of motorcycle riding. Ah, eu acho que uh, são várias profissões, né? Pelo que o Jeff está nos falando, então realmente o, o conceito que, que une, inclusive esse grupo que está aqui hoje, é o motociclismo e a segurança. Em pilotar. Inclusive, a gente a tem paixão. que comentar que a gente tem dois convidados, além do Jeff aqui, é o Wally, que é o pai yes. do Jeff, que começou a andar de moto com o Jeff na garupa quando o Jeff tinha seis meses de idade, ainda em, nas fraldas. Ele estava me é, contando lá fora. Ele me contou também. Pois é. Uh, e a gente tem uma amiga do programa também, Morna Hirschon, que hoje está aqui yes. acompanhando o programa dentro do estúdio junto com a gente. Uh, Escondidinha aqui, mas ela tá vibrando aqui com a gente. <laughs> e ela não é nem motociclista, hein? Jeff, I'm Vou pedir para que você continue com a gente Exato. no show, um, porque agora a gente vai mudar um pouquinho de assunto. O Jeff, o Jeff anda de Harley. Davidson aliás, um dos requisitos para ser parte do Independent Motorcycle é Team é você ter uma Harley Davidson. É aberto para todo mundo que queira participar. Inclusive eu, inclusive mas você. Com uma Harley -Davidson. That's it. Thank you. Just do it to Harley. Yeah, all of us ride Harley. That's okay. what we prefer. We let, we enjoy anybody that rides, but we prefer Harley, David. Oh, okay. <laughs> but fairly Harley can say, thank you to Harley. <laughs> it's a shame. I have Yamaha. Bob? We still ah. love you. <laughs> Thank you, Jeff. Ok, ele ainda, ainda assim ele ama a gente, apesar da gente não andar de Harley. Um, mas uh, vamos dar um pouquinho de assunto de Harley, vamos, porque vamos, sim. Então, você agora tem novidade. Eu convido, hein? eu convido meu entusiasta, meu entusiasta de cruisers a falar da nossa nova Indian. Como ah. é que é isso, Eduardo? Como é que isso chegou nos teus ouvidos? É bom, Julie. Bom é você que descobriu isso, não? Né? É você nas suas fuçadas aí pela internet. Descobriu que, uh, bom, a, a Julie já sabe que a Indian sempre foi a minha motocicleta preferida Por verdade. causa, a questão da história, né, Julie? Só, só para dar uma ideia, tá? As, as, as Indians uh, começaram a ser fabricadas em 1901, tá? Praticamente ao mesmo tempo que a Harley Davidson, na verdade A Harley foi um pouquinho depois, um pouquinho depois. Né? Então, Mas na... elas brigam hoje paralelo Exato, né? oficialmente a Indian Motorcycle, a Indian é a primeira moto, motocicleta americana Uh, criou, desenvolvida Sim. nos Estados Unidos. Uh, então, ela começou de 1901. De 1901 a 1928, ela pertencia à Handy Manufacturing Company, que, uh, na verdade, foi... Uh, uh, George Handy uh, foi um dos fundadores da Indian Motorcycle. Uh, em 1928, eles mudaram para Indian Motorcycle Company. Daí... Uh, daí eles tiveram glória e fracasso em 1911 eles ganharam os três as três primeiras posições do TT de Isle of Man da ilha do Man da ilha de Man um, imagina aquela época ok em 1911 imagina, imagina como é que era isso é, isso foi uma das partes dessa pesquisa que que foi bastante excitante porque hoje a gente vê uh, esse TT Focado em esportivas. Então, so we're, we're Jeff, para que você saiba, nós estamos falando sobre motocicletas indianas e nós percebemos que em 1911 as motocicletas indianas tomaram os três primeiros lugares no pódio na TT na Isle of Man. Oh, wow. um, yes. Então, eu estou só explicando para o Jeff que é um piloto de Harley. É um pouquinho também da história da Indian, é? do, do, do sucesso da Indian. Uh, mas em 1953 veio a falência da Indian Infelizmente, Motorcycle. Infelizmente... Faz parte da história, né? Várias empresas tiveram esse, esses percalços e a Índia não ficou fora disso. Mas. Em 2011, a Polaris, que muita gente conhece pelos veículos de off-road uh, e mais recentemente pelo Slingshot, que é o veículo mais esquisito que você pode Ai, encontrar. Pois é, na... é esquisitíssimo. <laughs> uh, a Polaris comprou a Índia e transformou a Índia hoje numa empresa que está indo de venda em popa. Uh, criou uma tecnologia fantástica para a motocicleta cruiser e está competindo está começando a competir de volta com as Harley Davidson inclusive com as motos grandes japonesas exato então em 2011 só para a gente fazer um resuminho a Polaris começa na Carolina do Norte com um, um outro um projeto imenso para Indian para revitalizar para revitalizar Indian. E aí, nessa revitalização, o que, que aconteceu, Eduardo? O que, que nós temos hoje chegando nas lojas aqui em Miami? Uh, uma Indian chamada Chief Dark Horse. Uh. Esse é de, é de. realmente. Olha, eu, eu, eu particularmente eu gosto de motos que, com certo conforto, com o para-brisa para estrada, com as bolsas para carregar as minhas coisas. Não é, vamos discutir. Não vamos isso. discutir. <laughs> uh, mas a Indian Chief Dark Horse ela é uma motocicleta. Baseada no modelo Roadmaster, que é o modelo mais pesado, é o maior modelo que a Indian oferece. Só que ela é completamente stri stripped out, não tem nada de acessórios, ela é realmente pelada. Um assento para um, um piloto só, um não, não tem passageiro. Cabe lembrar que a pessoa pode compor a moto claro. com os acessórios, personalizando uh, no, no mesmo estilo Harley, claro. vamos colocar assim, né? Que pode ir acrescentando coisas e, e deixar a moto mais. Bom, a Dark Horse, ela é basicamente toda preta. Ela tem muito pouco cromado, o que já é saindo um pouco da linha da Índia. Tá? Uh, ela vem com freios ABS. Tá, primeira, primeiro, na verdade, uma, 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 uma novidade, né? A Harley mesmo, só quando começou a, a usar freios ABS muito recentemente na, nas motos mais pesadas. Ela vem com ignição elétrica sem a chave. O botão, quem tem Macintosh, computador uh, Macintosh ou MacBook, o botão de ligar a moto é, é parecido com é um é do o do computador. E tu viu o detalhe, né? Que tu pode esquecer a chave em casa. Essa, esse chaveirinho, né? Tu esquece, tu esquece ele em casa, tu um chega código, na moto, tu põe o código que tu pré-determinou antes e, e vai liga a, embora a moto e vai moto. embora. Exatamente. Agora, o mais interessante está embaixo do assento, né? Ou. O motor Thunderstroke <laughs> 111 de 1.800 cilindradas. Ou seja, eles colocaram e com 119 uh, de torque, também 119 de libras de torque. Ou seja, ela ficou uma moto com um motor excepcional e com. Um Bem menos peso que as habituais. Do que a Roadmaster, Ou exatamente. Ou seja... E fantástico. E, bom, o Roadmaster hoje, numa concessionária, ela começa a partir de 27 mil dólares, uh, enquanto a Dark Horse, além de ser uma moto mais, mais para cidade, menos estradeira, uh, ela começa a partir de 17 mil dólares. Bem mais acessível e vai encantar. Uh, pelas fotos que eu vi, uh, que nossos ouvintes vão ver no, no site USA to Ride, Uh, ela ficou uma moto limpa. Uh, eu posso falar como uma admiradora de Sport Bike. É uma moto que eu teria também. Pela lim uh, ela é clean. Ela ficou com linhas limpas. Uh, ela ficou muito bonita. Eu tenho certeza que você andaria com uma dessa durante quase 15 minutos. <laughs> ah, eu acho que um pouquinho mais. Eu um pouquinho mais, com certeza. Depois teria que passar ela pra mim de volta pra eu poder continuar a minha okay. viagem. Perfeito, não vamos... Bom, <laughs> quem quer mais informação sobre a uh, uh, Nova Indian, uh, visite 2 ridecom é uh, USA número 2, ride.com, uh, vai ver lá o lançamento, fotos maravilhosas da moto, e a gente está esperando chegar a primeira uh, Dark Horse é aqui essa... em Pompano. Isso, isso ia, ia ser um complemento que eu ia fazer agora, que aguardem que teremos mais notícias e muito melhores sobre essa moto. E nós vamos testá-la. Espere para ver nosso teste, high. Julie, esse final de semana a gente fez um passeio um pouquinho inusitado, tá? Né? Um, um passeio que eu tenho certeza que o, o, o nosso Jeff amigo Jeff conhece. conhece. Alabama Jacks. It's a great place and a fun oh. ride just getting there. Oh, oh you prim see? Primeira coisa que ele falou é um lugar maravilhoso e uma viagem fantástica, muito divertida para chegar até lá. Então, Julie, fala um pouquinho sobre o Alabama Jacks. Bem. O Alabama Jax, quando o Eduardo disse vamos conhecer o espaço, uh, é uma, um lugar inusitado. Uh, eu disse, ok. Para mim, estando numa moto, passeando, eu estou feliz. Uh, o Alabama Jax é um lugar que é pouco conhecido por turistas brasileiros porque fica meio deslocado da rota. Uh, as pessoas pensam em que oeste, vou direto para que oeste. Para poder ir para o Alabama Jax, tem que quebrar a esquerda. E o Jeff Sim. não entende muito português, mas está aqui concordando comigo porque o caminho que seria U.S. One, a gente precisa on the left, Card sound road, Card sound road. Exatamente. Então esse esse espaço uh, é velho, é velho, é, antigo não, uh, antigo. Toda vez é. que eu falo que o álbum é antigo, você me corrige e você me corrige e, exato, e, fa e fala que exato. é velho porque uh, eu não gostaria assim que as pessoas pensassem de encontrar um lugar maravilhoso, todo bonitinho, porque não é. Quando o, o... I always call it antique, she calls it old. Alabama Jacks it has history. It, it has history, exactly. Uh, é, esse era o outro ponto que eu ia chegar. A história do Alabama Jack vem de, de muitos anos atrás, lá do começo do, dos anos 50, quando esse cidadão Jack veio para o sul da Flórida para uma área assim de veraneio, pensando no veraneio da família dele. E acabou ficando. O lugar é bom, tem pesca e ele tá tinha d'água e aí ele veio, foi ficando, e a esposa dele começou a fazer comidinhas, e as comidinhas são maravilhosas, aliás, não. É, tem que ficar muito tempo lá, ou voltar muitas vezes. Bom, a gente porque não tem, o menu é, é fantástico. É, a gente nem pode falar muito né, no usatride.com também a gente fez uma matéria com fotos, com todas. Ah, a gente não tem como se estender sim. muito sobre alabama Jacks. Mas. Um, é, é um passeio interessantíssimo. Vale a pena. Eu sugiro que ponha no seu na sua agenda sempre que pensar em, em sul da Flórida em um lugar especial. Se não tiver tempo para ir até Key West, que é um tanto mais, pare no Alabama Jazz. Só para dar uma ideia do, do caminho que a gente fez, a gente curtou, a gente saiu do centro de Miami. Centro de Miami, a gente pegou Coconut Grove. E de lá a gente seguiu pra. Pela Old Cutler Road. Old Cutler Road e a esquerda na, aquele... na Florida A gente pegou a Florida Turnpike, um pedacinho. A Florida Turnpike é a estrada que passa, vem, vai norte-sul daqui pra Orlando, né? Uh, e vai até o extremo sul de Miami. E ela termina na US One, que é a estrada que leva para os Keys, né? Pelos pra Key West. Exato. Mas aí tem que fazer aquele desvio que você falou na Card Sound Road, logo que sai da Turnpike. Pra encontrar a Alabama Jacks. Mas quem tá indo pros keys, não se preocupa, porque é só seguir nessa Card Sound Road, encontra com a us exatamente na frente. US One. E, exatamente. Né? Uh, bom, uh, a gente tá com o tempo meio corrido hoje. A gente vamos pegar o espaço. Tão rápido. Mas só antes da gente, da gente uh, uh, encerrar aqui, pelo menos, essa parte do Alabama Jacks, uh, uh, Julie, eu quero te perguntar uma coisa. O que, que você comeu no Alabama Jacks? Bom, eu comi. Conk fritters. Nossa. Hum. <laughs> Very good. Very good. É verdade, A reação Jeff. do Jeff já diz tudo. Uh -huh. Fantástico. Yes. Uh, uh, it's amazing. The, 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 the taste is uh, it's something amazing. A é, Julie está exatamente falando da maneira como ela falou no, no dia que a gente foi até lá almoçar inclusive uh, falando sobre conk fritters, que o conk fritters é um molusco que vi, vive dentro do búzio. E eles fazem um bolinho frito com isso, que realmente é considerado o do Obama Jax, é considerado um dos melhores do país. É uma iguaria. É, é uma, uma iguaria. iguaria. Assim como aqui a gente tem o crab gigante, tem essa Kong Fritters que é imperdível. Bom, e quem quiser mais informação sobre como nosso chegar lá. Nosso site. Nosso site. E também quem quiser alguma informação de como alugar motocicletas aqui para chegar até lá, manda um e-mail para gente. A gente tem um e-mail específico para isso que é um info no USA to Ride. Escrevam para a gente que a gente terá o prazer total de dar todas as então, informações. info@usaride.com um, e a gente vai meio que encerrando o show aqui, dando um alô. Para vários amigos que a gente tem hoje. Opa, nós já temos uma audiência muito bacana no Brasil e aqui nos Estados Unidos, que eu acho que precisamos elencá-los. Eles merecem o então, nosso agradecimento aqui no, ao ar. Então vamos lá, vamos a vamos lá mandar um alô pro pessoal, o Sephora Dantas e o Christian Villapanda de São Paulo, a Patrícia a Rafael e o Eduardo Natali de Maringá, o Aparecido Moriale e o Zé Braga Neto, de Porto Seguro. O Toninho Ziller, aqui de Deerfield Beach, com nossos vizinhos Cacau, aqui de Boca Raton que aliás acabou de comprar a primeira moto dela. Uma CBR. Uma CBR. Ah, tudo yes. bem, a gente perdoa. <laughs> o Vitor e a Larissa, ah, que aliás, um dia a gente vai ter que chamar eles aqui, porque eles saíram de Miami e foram pro Brasil de moto. Uau, vale ah, a pena uma, uma visita. Matéria fantástica. Uhum. O Sandro Hermida e a Danúbia Buelli de Salvador, o Nether Aquino de Brasília, Ozias Batista e Marcelo Pessoa de Belo Horizonte, Moacir Souza Júnior de Santa Luzia, em Minas Gerais. E o Ed Brito em Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul, aliás, da onde é a minha companheira de rádio e de West Ride de Olho Maior. Bom, a gente vai terminando o nosso show aqui, uh, quase na hora de encerrar, mas lembrando que final de semana, agora, no sábado. Nós temos o Globo da Morte em West Palm Beach. Na Clematis. Clemates, dia 21, sábado, não percam, que a gente já falou sobre isso no programa passado. E aliás, quem estiver indo pra lá, eu aconselho na saída dar uma passadinha também no City Place. A passar lá e comer um daquele Cheesecake que a gente comeu hum. no Cheesecake Factory. Tá? Qual que era aquele que você comeu? Você comeu um de maçã. Apple. De maçã, tá? fantástico. Tá oh my gosh. Esse, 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 esse é o primeiro programa de motociclismo que engorda no rádio. Oh. <laughs> porque é a isso. gente a gente só fala de comida gente e também quero lembrar que a gente está sempre aberto para conversar através do nosso canal o Facebook né facebookcom usa to ride uh, o próprio website usa e a gente vai aqui se despedindo a uh, Julie um prazer de novo ter você exatamente. comigo exatamente um prazer ter o Jeff, Jeff e o a pai um you here. a nossa amiga Marta aqui. Wally. e a gente vê vocês todos espero Encontramos Ingressos. vocês todos na semana que vem. Terça-feira que, que vem estamos de Obrigada volta. Obrigada a todos Obrigado. e até terça que vem. Boa noite. Good night. night. You have been listening to USA to Ride, the show that takes you for a ride through the best of motorcycle living in the US. Join us next week for another exciting show. Until then, safe rides everyone.